Bom, galerinha, eu tô aqui no começo do vídeo pra pedir um like, porque é muito importante mesmo. E vocês me pedem muito o Naruto aqui nos vídeos, galera. Então, hoje ele apareceu, vocês vão ver que episódio louco que apareceu o Naruto. Meu, deixa o seu like aqui no vídeo agora. Vamos fazer o seguinte, já que esse episódio eu vou virar o Hokage, eu quero ver se você consegue deixar o like antes de eu tirar a minha roupa de Hokage. Vamos ver se você consegue? Vamos lá! 3, 2, 1 e... pá! Quero ver se você conseguiu deixar o like e se inscrever no canal antes de eu ter tirado. Então, fiquem com o vídeo! O quê? Boruto! Tio Sasuke? Que você tá sonhando com a sarada assim, hein? Por que você tá vendo o meu sonho? É porque... nada, não, eu só tava passando por aqui, eu tava vendo os quadros aqui, relembrando os velhos tempos, daí sem querer eu olhei pra você e vi você sonhando com essas coisas aí. Tio Sasuke, você não tá fazendo só isso, o que você tá fazendo aqui? Tá bom, vou te avisar então, tá, vou falar uma coisa pra você muito importante. O quê? Lembra que você queria ser rápido, ser nomeado como Hokage? Então, joga uma água na cara ali no banheiro e vamos lá, pra sair do Hokage. Meu pai quer conversar comigo? Na verdade, é porque tá todo mundo esperando lá. Todo mundo me esperando? Sim. Não. É hoje que... Não. Eu não vou. Vou me trancar no banheiro. Você disse que ia. Vai. Não, é muita pressão em mim. Eu não posso virar o Hokage agora. Vai sim. Você pediu ontem, agora vai. Ah, meu Deus do céu. Ai, eu tô meio que nervoso. Tô esperando. Tá, já tô indo, eu não vou nem passar água na cara. Ai, meu Deus do céu. É hoje mesmo? Tipo, agora? Sim. Então se prepara já. Já pensou que vai falar pra todo mundo? Eu tenho que falar pra todo mundo alguma coisa. Ai, meu Deus do céu, o que eu vou falar? Ai, não sei, mas eu vou falar... Ai, meu nome é Boruto. Vai falar hambúrguer na frente de todo mundo, né? Não, eu vou falar, meu nome é Boruto e... Eu vou travar, tio Sasuke. Vem logo, para de reclamar, vem logo. Ai, e não vem com essa desse mimimi aí não, vem. Ai, vem logo. Meu Deus, eu tô meio que nervoso. É muita pressão pra mim, tio Sasuke. Deixa de ser mole assim, vem não logo. Não é ser mole, imagina você assumir uma vila inteira. Como pressão é isso? Pode. Mas eu vou ser teu ajudante, hein, relaxa. Ai, eu ainda prefiro o Shikamaru como meu ajudante. O quê? Digamos que ele é um pouco mais inteligente, né, tio Sasuke? Ah, então você prefere o Shikamaru do que eu? Digamos que ele fez uma boa campanha, digamos assim, com meu pai como Hokage. Ah, ele que te treinou de criança, ele que te ajudou a crescer, ele que deixou todo mundo da vila lá na sede lá do Uchiha. Ah, e agora você vai jogar tudo que você fez na cara também. Ah, vem logo, vem, Boruto, vem. Tá, vamos. Ai, meu Deus do céu, eu tô me chegando. Eu não tô muito preparada pra isso. Ai, o que meu pai vai falar pra mim? Ai, meu Deus do céu. Tá, eu tô... Ai, meu Deus. Ah, quanta gente. Botou sem tremelique. Ah, não, eu não vou. Eu vou voltar pra casa, Calma, calma, pessoal. Ele já tá chegando, tá? Ah, já te viu, já tá sentindo seu chakra. Você sabe como seu pai é. Ai, meu Deus, tá... Pai? Boruto! Por que você marcou a cerimônia pra hoje? Porque, filho, acho que já tá na hora de eu me aposentar, sabe? Ai, bem que você fala que você já tá velho, né? Sim, eu já tô cansado desse trabalho, sabe? É um trabalho muito pesado e eu fiz durante vários anos. É muito complicado. Enfim, você vai ficar com o meu posto agora de Hokage. E você acha mesmo pelo bem da vila. E você acha que eu mesmo consigo tocar essa vila sozinho? Claro que sim, você é meu filho. Ai, meu Deus do céu, essas pessoas concordam também? Bom, gente, tô aqui com o Boruto. Agora vai começar a cerimônia. Tá, certo? Ô, Boruto. Oi. Eu vou lá ver a entrada da vila pra ver se não tem ninguém querendo invadir, tá? Calma aí, é só o Sasuke atrapalhando, gente. Ai, o Sasuke vai lá. Ai, meu Deus do céu, quanta gente! Tá, pai, o que você tem pra falar? Primeiro, bem-vindo e muito obrigado a todos por estarem aqui, certo? Hoje, como Nanadaime de vocês, eu vou deixar o meu posto de Hokage, certo? E vou passar diretamente ao meu filho Boruto! Oi!
Pai, eu tô com vergonha, muita gente me vendo ao mesmo tempo. Fala com eles alguma coisa legal. Mas o que eu vou falar? Eu não sei o que falar. Fala. Eu não sei o que... Ai, Oi, gente, eu sou o Boruto. Ai, meu Deus, que vergonha. E como próximo Hokage, ele vai fazer toda a diferença. Vai extinguir o mal. Vai destruir todos que entraram na nossa frente. Nada vai poder nos parar. Pra gente permanecer com a paz lá em cima, no topo, como sempre... Estivemos mantendo essa paz, certo? Mesmo com os problemas, a gente sempre dá um jeito. Esse vai ser o objetivo do Boruto. E ele vai fazer tudo pelo bem da vila e pelo bem da Aliança Ninja. Sim, como meu pai falou, eu vou ajudar todo mundo como eu já ajudei essa vila antes. Então eu aceito o cargo de Hokage. Ai, meu Deus, o que eu tô fazendo? Sim, pelo bem da vila, então, é isso, gente. Agora, eu vou dar... a minha roupa de Hokage para o meu filho, certo? Ai, vamos lá, filho. Ai, vamos lá. Agora com vocês, gente, o novo Hokage, certo? Eu vou dar a minha roupa para ele. Espera. Calma. Esse chakra. Eu já tava esperando por isso. Taran. É ele, pai. É o Kawato. Cuidado. Cuidado. Taran. Certo, filho. Não se preocupe. Gente, não entre em pânico. Tem um intruso... Um intruso. Todos em pânico! Kawaki! Para de fazer isso com a vila! Todos! Olha lá! As pessoas estão queimando! Você pode fazer isso com o meu povo! Não, pai! Deixa que eu enfrento Naruto, ele, pai! E Boruto, ao mesmo tempo, que reunião mais bonita, vocês dois! Não é pra você fazer nada, eu vou acabar com não, ele! Não, pai! Ele é meu inimigo, eu tenho que enfrentar ele! Fica quieto! Pai, você tá... Pode vir! Parece que você não está tão enferrujado como dizem, né, por aí? Fala! Vai, pai, você eu confio em você que derrota ele! Tô chamando muito! O ninja lendário! Ele rebater, filho, tá vendo? Tem teu pai de verdade? Como assim? Meu Deus, pai, então você não está enferrujado mesmo? Você sabe lutar ainda, meu Deus do céu? Vai, pai, eu confio em você! Você não consegue nem combater os meus clones! Que fraco! Viu como você tem isso aí? Meu Deus, meu pai realmente conseguiu lutar ainda. Pai, cuidado, ele é muito forte, pai. Ele é forte mesmo. Liberação de Yang Yang. Dá pra ver claramente que você é um Otsutsuki. Vamos fazer o seguinte, então. Vamos machucar mais seu povo. Não, Kawaki, seu maldito. Eles não vão morrer, não adianta o que você faça. A Sakura está com o jutsu dela, o jutsu centenário, fora com o meu chakra. Você não é capaz de fazer nada nessa vila. Então você está me desafiando mesmo? Certo, eu vou ter que te matar então. Meu pai é muito forte, eu nunca pensei que ele era tão forte. Fraco, muito fraco. Você não tá conseguindo fazer nada, mas... Nossa, eu tô um pouco velho. Caraca. Sabe quem sou eu? Sou a reencarnação de Ashura. Eu tenho o poder do sábio dos seis caminhos. E de todas as biju, você tá mesmo querendo me enfrentar? Pai, não subestima ele. É o Kawaki, pai. Não subestima ele. Eu estou vendo que ele é muito resistente, filho. Mas o poder dele ainda não é páreo para o meu. Sabe o que eu vou fazer você voltar pra aquela dimensão que eu te mandei um dia? Que medinho! O Sasuke sempre vai dar um jeito nesses jutsus oculares fracos. Sabe qual é a minha diferença e a sua? A minha é imbatível. Você é um verme! Vocês vão ver. Eu vou voltar ainda. Come isso aqui, seu bicho! E quando eu voltar, eu vou destruir vocês todos! Vou mandar pra você. Derrotado de novo!
Pai, você conseguiu derrotar o Kawaki. Você conseguiu mandar ele pra longe daqui. Olha isso, filho. Eu protegi todos da vila primeiro. Eu sabia que isso podia acontecer. Por isso que eu falei com a Sakura. E também os meus clones ficou dando chakra pra todos da vila pra não morrerem. Meu Deus, pai. Eu achei que você tava enferrujado, que você não treinava mais. Filho. Oi. Não é uma questão de treinar. O meu poder vem de dentro de mim, dos meus sentimentos. Nada é mais forte do que eu. Ai, meu Deus do céu. O tio Sasuke sempre falou que você nunca treinava, que você tava fraco, que você tava enferrujado. Não, isso é tudo papo dele. Sabe por quê, filho? Por quê? Chega um nível que você... O seu tipo de treinamento não é bem físico ou jutsu. É o entendeu? Quê? Você aprimorar os seus poderes. Não ter 7 milhões de tipos de poderes, entendeu? Às vezes o poder de uma coisa, como as Gogodama, pode destruir tudo. Então se eu treinar mais as minhas Gogodamas, ela vai ficar igual a sua. Exatamente, filho. E você vai ser o meu sucessor, como eu disse, a todos vocês! Agora, sem nenhum atrapalha, né, sem ninguém atrapalhar, eu nomeio o Boruto Hokage. Vem aqui, filho. Tá, parece que chegou a hora então, né? Brincar, filho. Bom, gente, e nada como encerrar como Hokage derrotando um dos inimigos formidáveis, mas eu não quero que vocês tenham medo, sabe por quê? A gente sempre vai vencer o mal com a nossa aliança. Você acha que você é fraco? Você aí que acha que não é muito forte, você é mais forte do que imagina. E eu confio em vocês, assim como eu confio no meu filho, e assim como meu filho confia em vocês! Agora... com você, filho. O resto. Adeus, gente. Obrigado. Mas ainda vou permanecer entre vocês. E o que você vai fazer agora que você tá de férias, pai? Eu vou fazer uma viagem. Uma viagem? Sim, eu preciso resolver uma coisa. Tá, e eu posso saber que coisa é essa ou é segredo? Bom, filho, é relacionado ao Otsutsuki. Sabe? O clã Otsutsuki. Ai, sei, eu enfrentei muito dele já. Então tá, pai, qualquer coisa você me chama, tá bom? Tá bom, pode deixar, filho. Fica com o seu celular que eu te dei lá, aquele antigão mesmo, que é só pra ligação, pra você me atender, tá? Tá bom, e eu prometo que eu vou continuar todas as coisas que você fez aqui, tá bom, pai? Tá bom, filho. Agora deixa eu sair do modo... Ai, ai, meu pai é forte, eu nunca pensei que ele era tão forte. E como meu pai falou, eu vou proteger todos vocês, porque agora vocês todos são a minha família.